Em atendimento à convocação da presidente em exercício, no uso de suas atribuições legais, consonante ao regimento interno, em face da convocação número 01/2024, vem convocar os vereadores desta casa para a realização de uma sessão extraordinária dia 25 de março de 2024, às 9 horas, a fim de votação do projeto dos projetos de decreto legislativo que concede título de cidadão chapadinense. Havendo número legal de vereadores, declaro aberta a sessão extraordinária número 1/2024. Nós iremos diretamente para a ordem do dia. Peço à primeira secretária que verifique o número de vereadores presentes. Bom dia a todos e a todas, vereadores. Chamada dos vereadores. Antônio Nascimento Fernandes, presente. Lara Poliani, ausente. Nildinha Teles, presente. Vânia Cristina, presente. Josenildo Garreto, ausente. Matheus Silva, presente. Antônio Gedeão Siqueira Neto, presente. Isalena Maria Alves de Carvalho Aguiar, presente. Itamar Macedo, presente. José Faria da Costa, presente. Marinete Lima, presente. Mônica Pontes, ausente. Raimundo Nonato Santana Carneiro Júnior, ausente. Ranildo Souza Santos, presente. Vera Lúcia Melo Aguiar, ausente. Pronto, senhor presidente. Peço ao segundo secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata da primeira sessão extraordinária do terceiro período legislativo da 22ª legislatura da Câmara Municipal de Chapadinha, Estado do Maranhão. Aos 20 dias do mês de fevereiro do ano de 2023, às 16 horas, reuniram-se os senhores vereadores para a primeira sessão extraordinária sob a presidência do vereador Antônio Nascimento Fernandes. Secretariado pelos vereadores Manete Ferreira Lima, primeira secretária, e José Faria da Costa, segundo secretário em substituição. Havendo o número legal, o senhor presidente, em nome do povo e pedindo a proteção de Deus, declarou aberta a sessão. Agradeceu a disponibilidade de todos os vereadores que compareceram à sessão pela ordem, o vereador José Nildo disse que a sessão não poderia acontecer devido ao horário que se iniciou. O senhor presidente justificou relatando a relevância da sessão acontecer por se tratar de não prejudicar 362 crianças estudantes e agradeceu a tolerância do vereador. Em seguida, passou para a ordem do dia e solicitou a primeira secretária que fizesse a chamada dos vereadores presentes. Isalena Maria Alves de Carvalho Aguiar, Itamar Macedo, Josinho Garreto Carvalho, Matheus Silva Cavalcante, Arnete Ferreira Lima e Antônio Gedeão Siqueira Neto. Ranildo Souza Santos, Vânia Cristina Lopes de Souza, Vera Lúcia Mela Aguiar e ausente a vereadora Lara Poliani Furtado Cunha, Mônica Pontes Carneiro e Raimundo Donato Santana Carneiro Júnior. A primeira secretária verificou a existência da matéria do projeto de lei de número 01/2023 do Poder Executivo, que dispõe sobre efetuar a permuta de bens imóveis. Pareceres aprovados pela Comissão de Orçamento, Finança e Fiscalização Financeira, Comissão de Obras e Serviço Público e da Comissão de Constituição. Em seguida, o senhor presidente, a pedido da vereadora Vera, pediu para que a primeira secretária leia o projeto de lei na íntegra. O senhor presidente colocou o projeto em discussão. A vereadora Vera disse que cumpre fazer alguns esclarecimentos. A senhora Maria Aline de Souza Vieira veio a óbito dia 12 de fevereiro de 2023, que, diante de tais fatos, a mesma não possui mais vontades nem propriedades sobre o referido imóvel, cabendo tal permuta aos herdeiros, que, por esta razão, o referido projeto não poderia ser votado, tendo em vista a perda do objeto, que uma das partes não tem mais poderes em virtude de seu falecimento,
queria enviar o ofício ao Ministério Público Estadual e Federal para que se apure o suposto ato de improbidade administrativa de crime de responsabilidade fiscal da atual gestora municipal, tendo em vista que a obra encontra-se iniciada sem o Poder Executivo Municipal ter a propriedade plena do referido imóvel. Solicitou que o projeto fosse arquivado e tem em vista a perda do objetivo ou que fosse devolvido ao Poder Executivo para que fosse feita a alteração que entender. A vereadora Nildinha disse que os filhos herdeiros permitiram a permuta do terreno em questão. O vereador Jazenildo disse que era preciso cancelar a votação até que a família viesse de fato fazer a participação com o Poder Público para que fosse retomado o projeto. O senhor presidente disse que o projeto de lei trazia a proposição da permuta, que não traz documentações, que era plausível que cada vereador que se sinta no direito de buscar a justiça a devida reparação, que assim o fizesse, e que a responsabilidade dos vereadores era deliberar sobre o projeto, que a responsabilidade de levantar documentações era do Poder Executivo. O vereador Itamar disse que a professora Aliane só tem um herdeiro legalmente, que com o falecimento dela, automaticamente todos os bens passam para o único herdeiro, que é uma questão jurídica, que os trâmites jurídicos seriam feitos pela prefeitura. O senhor presidente disse que não estavam permutando, que estavam autorizando para que seja feita a permuta, que a legalidade da documentação, quem tem que fazer é o executivo, e colocou em votação. A vereadora Vera solicitou que a votação fosse nominal. O senhor presidente foi o primeiro a votar a favor da permuta. Disse que havia visitado a escola e que escutou os gritos das crianças pedindo por uma nova escola e por uma quadra esportiva. Votaram a favor os vereadores Renildo Portela Teles, Itamar Macedo, Matheus Cavalcante, Ranildo Souza Santos, Antônio Gedeão, Vânia Cristina, Marinete Ferreira, José Faria e Isalena. A vereadora Vera disse que não era em nenhum momento contra construir a escola e que era a favor de ser construída a escola, mas que fazer uma pergunta com quem já faleceu é errado. Que começar uma obra dentro de um terreno que ainda não foi concluída a permuta e onde a licitação não consta em portal de transparência e nem a placa não se encontra. Que isso era contra. Que era de favor da escola digna e do vereador Jazenildo para justificar o voto, disse que estava votando contra o desenvolvimento, que não estava votando contra o desenvolvimento da educação de forma alguma. E que não concordava com a permuta que era a favor da construção da escola. Votaram contra os vereadores José Nildo Garreto e Vera Luz. O senhor presidente, antes de anunciar o resultado, disse que não se pede justificar o erro alheio, cometendo algo parecido, que estavam aqui para reparar erros. Declarou que, por 10 votos a favor e 2 votos contrários, o projeto estava aprovado e irá para a sanção da prefeita. E, por não haver mais nada a tratar, declarou encerrada a sessão, na qual foi lavrada esta ata. O vereador José Faria da Costa, segundo o secretário em substituição, redige. E Cardel Francis Amorim da Cunha transcreveu como secretário executivo da Câmara Municipal de Chapadinha. Plenário João Batista Barros, do Palácio Legislativo Francisco Almeida Carneiro, em 20 de fevereiro de 2023. Lida, senhor presidente. Ata da primeira sessão extraordinária do terceiro período da 22ª legislatura, coloca em discussão, votação, quem for a favor, permaneça como se encontra, ata aprovada. Passamos para as matérias da ordem do dia. Quero pedir permissão ao plenário para que nós, primeiro, dispense dos pareceres dessas matérias que foram trago ao plenário na sessão passada, para que nós fizéssemos tramitar diretamente na hora do dia. Vereador, que for a favor da dispensa dos pareceres, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Passamos a ler as matérias. Requerimento, o vereador que subscreve, depois de ouvir o plenário, nos termos regimentais, e através deste, requerir a Vossa Excelência, que depois
É propor que seja concedida menção honrosa à presidente da Associação de Pais e Amigos dos Autistas de Chapadinha, senhora Maria Juliana Santos Ossano. Eu coloco em discussão e em votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. O vereador que se inscreve, depois de ouvir o plenário, através deste, vem através deste solicitar e propor que seja concedido menção honrosa à presidente da Associação Real Brasil, senhora Maria dos Santos Silva Lopes, pelos relevantes serviços prestados ao município de Chapadinha. Coloco em discussão, em votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Só quero lembrar os colegas, o vereador Zaleno está acompanhando a sessão virtualmente em circunstância do problema de saúde que está sua mãe. Projeto de lei que consegue título de cidadão chapadiense ao senhor Lourivaldo dos Santos Marinho Filho, que dá outras providências. A Câmara Municipal de Vereadores do município de Chapadinha, estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta: fica concedido título honorífico de cidadão chapadiense ao senhor Lourivaldo dos Santos Marinho Filho. Este decreto legislativo entra em vigor a partir da data de sua publicação. Coloco o requerimento, o projeto em discussão, em votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Projeto que concede título de cidadão chapadiense à senhora Aparecida Maria Maísa de Carvalho Gomes e da outras providências. A Câmara Municipal de Chapadinha, no uso de suas atribuições, decreta: fica concedido o título honorífico de cidadão e cidadã chapadiense à senhora Aparecida Maísa de Carvalho Gomes. Este decreto legislativo entra em vigor a partir da sua publicação. Coloco em discussão, votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Concede título de cidadão chapadiense ao senhor Francisco de Assis de Souza Paiva e dá outras providências. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta: fica concedido título de cidadão chapadiense ao senhor Francisco de Assis de Souza Paiva. Este decreto entra em vigor a partir de sua publicação. Coloca em discussão, votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Concede título de cidadão chapadiense ao senhor Alberdan Galvão da Silva e da outras providências. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta: fica concedido título honorífico de cidadão chapadiense ao senhor Alberdan Galvão da Silva. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Coloca em discussão, votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Concede título de cidadão chapadiense ao senhor Francisco Maurício Alcântara e dá outras providências. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta: fica concedido título honorífico de cidadão chapadiense ao senhor Francisco Maurício Alcântara. Este decreto entra em vigor a partir de sua publicação. Coloca em discussão, votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Só lembrando que o requerimento são 10 votos, maioria de 2/3. Projetos. A Câmara de Vereadores concede título de cidadão chapadiense ao senhor Francisco da Silva e da outras providências. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta: fica concedido título de honorífico de cidadão chapadiense ao senhor Francisco da Silva. Este decreto legislativo entra em vigor a partir de sua publicação. Coloco
Em discussão, votação, quem for a favor permaneça como se encontra, requerimento aprovado. Concede título honorífico cidadão chapadiense à senhora Tereza Dias Gonçalves, filha, e da outras providências. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, Estado do Maranhão, no uso de suas atribuições legais, fica concedido título honorífico cidadão chapadiense à senhora Terezinha Dias Gonçalves, filha. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Coloco em discussão, votação, quem for a favor permaneça como se encontra, requerimento aprovado. Concede título de cidadão chapadiense ao senhor Geovaci Ramos de Souza e da outras providências. A Câmara de Vereadores do Município de Chapadinha, Estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta, fica concedido título honorífico cidadão chapadiense ao senhor Geovaci Ramos de Souza. Este decreto entra em vigor a partir de sua publicação. Coloca em discussão, votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Todos os projetos foram aprovados. Só quero reiterar aos colegas de que quarta-feira, né, a partir das 9, quarta-feira às 9 da manhã, acho que foi. A partir das 9 da manhã, que os colegas estejam aqui com seus convidados. Quero também dizer a todos que estarei fazendo a pauta de hoje para amanhã, terça-feira, com os projetos no que diz respeito às remunerações de vereadores, secretários e prefeitos. Haja visto que não tem muito tempo para que a gente vote esses projetos. Desde abril está aí, então vou fazer a pauta. Espero que os colegas estejam presentes. A Câmara Municipal de Chapadinha tem a honra e satisfação de convidar Vossas Excelências para participar de uma sessão solene em homenagem aos 86 anos de emancipação política e administrativa de Chapadinha, Estado do Maranhão, a ser realizada no dia 27 de março de 2024, a partir das 8h30, horas, no Palácio Legislativo Francisco Almeida Carneiro, sede da Câmara Municipal de Chapadinha. Desde já agradecemos a vossa honrosa presença. Então fica aqui o nosso registro. Não havendo mais nada tratado, é claro, encerrar a sessão.